né? É, ela é daqui do estado vizinho, Rio Grande do Norte, pertinho de nós aqui. Deusa, seja bem-vinda ao Povo na TV, TV Tambaú SBT pra toda Paraíba. A gente que tá com vontade de dançar forró. A gente tá querendo um forrozinho do jeito que tu faz. É o forró que a gente tá querendo. Boa tarde pra tu, viu, Deusa? Boa tarde pra você, pra todos da produção. Boa tarde pra minha Paraíba, Paraíba que mora no meu coração. Eu sou, moro aqui no Rio Grande do Norte, mas sou ligadinha assim com a Paraíba. Eu amo esse lugar, amo o povo demais. E se Deus quiser, assim que isso passar, eu vou estar aí fazendo um furdunço, um forró tão grande que só eu sei fazer, viu, menino? Ei, ela é de nós, viu? Eu já percebi que ela é de nós, viu? Ela é de casa, de nós aqui. Deusa, o forró que tu faz é o que nós tá querendo ir. Passar 48 horas dançando forró, quando isso aí puder. Pega, dança o outro. Vamos tocar um forrozinho pra nós aqui, mais ou menos assim, ó. Como é que vai ser quando todo mundo tiver vacinado? Quando disser assim, vamos fazer evento, vamos aglomerar no forró. Como é que vai ser? Arrocha o nó. Aí eu vou dizer assim. Você pensa que chega de madrugada dizendo que não quer nada, meu bem se enganou. Não adianta se deitar na rede, porque a minha sede você não matou. Se você dormir, eu vou bulir, bulir com tu, eu vou bulir. Vou fazer tudo pra você, pegar o som, não me tirar dessa batuca, vou me sacudir. Vou lá dentro, pego uma viola, de repente faço um verso pra você sentir. Eu quero ver amanhecer o dia. E nós ganhamos essa agonia, porque eu vou bulir. Eu vou bulir, bulir com tu. Eu vou bulir. Eu vou bulir, bulir com tu. Eu vou bulir. Eu vou bulir, bulir com tu. Eu vou bulir. Eu vou bulir, bulir com tu. Eu vou bulir. Ei, é ela que tá tocando aqui, os meninos aqui no estúdio. Isso é ela tocando, é ela tocando. Ô, Deusa. Esse forrozinho aí, eu lembrei do coreto lá em Patos, no São João de Patos, o coreto era desse jeito também. Nós não estamos com sede, saudade desse forrozinho. Como é que tá a Deusa do forró? Sem poder tá utilizando esse triângulo todo dia. O triângulo, a mãozinha tá doida para começar a tocar nessa pandemia, hein, Deusa? Homem, essa minha mão vive coçando. Eu fico dentro de casa feito uma doida. Pulando, cantando, tocando e sempre fazendo os vídeos para levar entretenimento para quem está em casa, para levar um pouco de alegria, tirar um pouco dessa tensão, desse vírus maldito, para que o povo possa curtir o que há de melhor. E o meu forró, a minha cultura nordestina, eu levo por onde eu for com orgulho da molesta. Esse sotaque é de nós, Deusa. Você disse que grava uns vídeos. Me dá o Instagram da Deusa agora, pra quem tá me vendo agora passar a seguir. E eu vou bulir, bulir com tu, eu vou bulir. Me diz o Instagram, vai lá. É @ Deusa do Forró, _ oficial. Só tem Deusa do Forró lá. Você vai lá e vê logo essa galera velha. Deus, hoje tem uma live sua. Me diz aí, vamos fazer um convite pro povo aqui. Hoje tem live. Essa live vai ser pipoco, será transmitido através do canal do YouTube da Gema Produções. A Gema, que é a minha parceira, que é a minha produtora, vai estar transmitindo essa live hoje a partir das 20 horas com o Socorro Lima, que é esse cavalo de pau, que é o nosso querido do Limão com Mel, Batista Lima vai estar lá hoje? Vai estar lá. Toma conta de mim, me come em teus braços. Peraí, que hora vai ser e qual vai ser o canal? Que eu já quero, eu vou estar em casa, diz aí. Vai ser a partir das 20 horas pelo canal do YouTube da Gema Produções. Não tem erro. Pronto. Vou colar a Gema Produções, já vê lá. Vai ter Michelle, essa minha amiga Michelle Ribeiro, Henrique Costa, Socorro Lima. Deusa do Forró cantando pé de serra, vai estar lindo demais esse show. Você que esteve no programa do Ratinho, né, já mostrou a nossa grandiosidade do nosso forró, do programa do Ratinho. Tem algumas imagens aqui que a gente mostra daqui. Logo mais hoje, 8 horas da noite, Deusa do Forró. Vai ter Batista Lima, Forró das Antigas. Vamos deixar um convite. Um trechinho, como é que pra eu finalizar, sabe, o programa? Um trechinho de como vai ser hoje à noite lá. Eu vou marcar no Instagram. Hoje eu vou estar assistindo. Marcando no Instagram. Um trechinho, vai lá pra gente finalizar. Bora, meu povo. Beijo pra todo mundo em casa. Cuxilá, é proibido cuxilá. Cuxilá, poeira sobe, o suor desce. Pode se ver o sol raiar, o sanfoneiro padece. Mas não pode reclamar, está ganhando dinheiro. E é bom dinheiro ganhar, ele leu na entrada. Que é proibido cuxilá, é proibido cuxilá. Cuxilá, cuxilá.
Eita! Beijo, dá tchau pro povo. Vamos dar tchau pro povo da Massa Paraíba hoje, obrigada, 8 horas. Ó, vai no meu Instagram, Erli do Povo, porque eu vou estar marcando o arrasta pra você achar o canal lá, viu? Beijo pra tudo. Beleza, obrigada. Te espero aqui no estúdio em breve, viu? Manda um beijo. Eu vou na hora, eu vou nem seja pra me ensinar a dançar aqui. Ô, tava duro, viu? Eu nunca vi um paraibano dançar duro. Ei, diz a Batista Lima que eu mandei um cheiro mais tarde, vou estar assistindo. Cheiro pra tu! Digo sim, tchau! Um belo shot, um xoxadão, um baião.